o Amadeu de Sousa Cardoso tem vindo a ser estudado nos últimos anos e há um muito bom trabalho feito. Nós utilizámos o catálogo Raisonné, que é aquele catálogo integral que a Fundação Carlos Gulbenkian publicou há uns anos, que faz a recolha de toda a pintura do Amadeu de Sousa Cardoso. A sequência do catálogo não seguia também um critério cronológico. Eu começava com obras de 1916, depois, a dada altura, tinha obras mais antigas e terminava com desenhos de 1912, o que torna esta tentativa de criar um discurso a partir do catálogo do Amadeu muito difícil, porque é muito variada. Ao primeiro olhar parece não ter nexo, mas depois encontramos alguns sentidos entre as obras. Sabemos que aquilo que ele apresentou tinha propósitos de ruptura em termos de conteúdo. Não sabemos se essa ruptura aconteceu também com a natureza da apresentação, ou se ele se apresentou obras justamente de vanguarda com uma apresentação clássica. Também pode ter acontecido isso. Sabemos que o espaço que ele tinha disponível, que era o Salão Jardim Passos Manuel, era um espaço relativamente amplo, mas não sabemos como é que ele o geriu. E é muito interessante pensar se ele seguiu o mesmo critério que seguiram outras pessoas para as exposições que o antecederam. E uma dessas exposições, e que aconteceu imediatamente antes, está fotografada e nós até apresentamos na entrada da exposição uma imagem dela, porque configura aquilo que era a apresentação típica de uma exposição naquela época. Não sabemos se depois o que o Amadeu fez foi aquilo ou se foi completamente diferente. Não há imagens da própria exposição em si, de 1916, e nada nos indica, porque uma listagem de obras não é a sequência, necessariamente a sequência de apresentação do próprio artista. Evidentemente que aqui tinha todo o interesse ver como é que o artista punha as suas obras umas ao lado das outras, ou umas sobre as outras, mas não tendo a confrontação que nós tivemos aqui ao colocar as obras na sua sequência, e havia sempre essa preocupação de, tanto quanto possível, fazer a aproximação à exposição de 1916, pelo nosso olhar sobre as obras, havia obras que não jogavam minimamente umas com as outras e conflituavam um pouco. Tivemos de mais essa opção muito difícil, que foi encontrarmos um nexo, e o nexo foi a seleção de obras através dos números de catálogo. Isso foi uma decisão difícil, mas estamos muito contentes. Descobre-se ligações que de outra forma não conseguíamos ver e que foi ele que as estabeleceu. Qualquer exposição no museu, uma exposição temporária qualificada, como é o caso desta, é ótimo para o museu, porque dinamiza os públicos. E o Museu Soares dos Reis, sendo uma das instituições de referência da cidade, tendo que se repor uma exposição, ou querendo repor-se uma exposição que foi realizada em 1916 no Porto, e não existindo o local de origem, o Jardim de Passos Manuel, faz todo sentido que seja no museu. Até pela circunstância de este museu ter muitas obras, representa muitos artistas, que estavam ativos nesta altura no Porto e, portanto, como tal, é uma oportunidade de fazer até essa comparação, salientando assim, de certo modo, a genialidade e o vanguardismo da obra do próprio Amadeu. Este artista, que é um expoente do modernismo português, uma das figuras principais deste período da arte portuguesa, realmente, claro, é um momento muito, muito especial, quer a possibilidade de ter as obras aqui, de ter este contacto direto com elas, que faz uma absoluta diferença, esse contacto que é um privilégio na vida dos conservadores de museus, esse contacto de ter as obras nas mãos, o prazer de olhar para as obras, do prazer de olhar para a pincelada e de perceber a construção das coisas e de ver as etiquetas nos versos das pinturas, que têm sempre informação interessantíssima. Há uma relação entre pintura, artes visuais e literatura que também é muito forte no Amadeu de Sousa Cardoso, e todos os artistas que se revêem
nessas articulações entre as artes, pode encontrar um estímulo na obra do Amadeu.